uma história sem princípio nem fim. És o quadro que eu sempre quis pintar, mas não te dei a cor nem o que podia dar. Quero-te dizer, quero-te abraçar, quero-te levar para um lugar onde este momento nunca tenha fim. Eu quero que esta noite tu digas que sim, nem que seja por um dia. Eu quero ter-te só para mim. Já gastei o silêncio, as palavras e o tempo a pensar na razão que me levou àquele lugar. A verdade é um espelho que nunca quebrei, como a chuva no teu rosto quando te abracei. Há um piano de um hotel e uma canção como o teu cheiro que tenho em mim e guardo na minha mão. Quero-te dizer, quero-te abraçar, quero-te levar para um lugar onde este momento nunca tenha fim. Eu quero que esta noite tu digas que sim, nem que seja por um dia. Eu quero ter-te só para mim. E quando ouço a tua voz, o tempo para, como quando estivemos a sós. O teu corpo é o meu cais, mas eu quero muito mais. Por tudo que disseste sem olhar para mim, que ficou mais uma história sem princípio nem fim. Quero-te dizer, quero-te abraçar, quero-te levar para um lugar onde este momento nunca tenha fim. Eu quero que esta noite digas que sim, nem que seja por um dia. Eu quero ter-te só para mim. Mais um tema brilhante, não é? És perito em fazer coisas bonitas. Muito obrigado, muito obrigado. São um grande elogio. Já nos habituaste, já nos habituaste a fazer coisas bonitas. Portanto, começaste com este primeiro álbum. Exatamente. Que era de nome Alberto Índio, o próprio, não é? Sim, sinceramente. Sim. E depois temos agora aqui um segundo álbum. Um novo disco, Aqui Mando Eu. Olha, olha. Exato. Esse título tem um porquê, não é? O Aqui Mando Eu não é uma coisa... Assim, à primeira vista pode ser, o gajo manda nada. Isto tem a ver com o facto de eu ter editado, vou editar, aliás, sai em abril, este disco não tem editor, é edição minha, o agenciamento também é meu, ou seja, eu tomei um bocado as rédeas da coisa, uhum. E então o título acaba por fazer algum sentido. E tomaste as rédeas da coisa em tudo, porque continuas a ser tu a fazer os temas, a escrever, a compor... Sim, eu continuo a aparecer com o esboço a preto e branco e depois, graças a Deus, sou rodeado destes músicos fantásticos que acabam por dar um bocado de cor às canções. E aqui do lado esquerdo o Hugo Daninho, que veio tocar percussão hoje. Muito bem, ali no piano. E o Cláudio Souto no piano. E grandes músicos também. Claro, não é? Claro que a banda é bastante grande, mas hoje viemos assim em formato acústico. Muito bem, e sempre a cantar em português, parabéns por isso. Sempre a cantar em português. Muito obrigado pelo convite. Obrigada a nós pela tua presença. Queria também agradecer isso. À produção do programa,
o facto de nos ter convidado para vir aqui e nos permitir tocar ao vivo e direto, que hoje em dia é muito difícil arranjar um programa em que se possa tocar em direto. E por isso, muito obrigado e uma salva de palmas para a produção. Obrigada a nós por conseguirem fazê-lo. Nem todos conseguem. Não é, Jorge? Nossos amigos e companheiros de trabalho do som também se esmeram para que aquilo que... Santinha, aquilo que os artistas têm para mostrar possa sair com qualidade, que é isso que fazem. Uma salva de palmas para a equipa técnica da RTP, que todos os dias...